Olá pessoal, estou de volta. Hoje é dia 19 do 6, mais um vídeo de hoje dentro do canal, tá? Pessoal, seguinte, vamos falar aqui sobre a reabertura das agências. Então, ontem, dia 18, houve uma reunião. A abertura estava prevista para hoje, dia 19 do 6, mas não aconteceu. Então, temos uma nova data aí e eu quero mencionar aqui dentro do canal para vocês. É um vídeo bem rápido, mas é de informação pública e interessante, né? E vale a pena aí ir até o final desse vídeo, tá? Se não é inscrito, aproveite para se inscrever no canal e ver os nossos vídeos, assistir os nossos vídeos, né? Tá bom, gente? Então vamos lá. Em reunião realizada na manhã do dia 18, quinta-feira, que foi ontem, né? O INSS decidiu adiar os retornos das agências. Então, ficou aí para o dia 13 de julho de 2020. A decisão foi firmada pelo presidente da autarquia, né, Leonardo Rolim, ele e a Federação dos Sindicatos Trabalhadores de Saúde, Trabalho, Previdência e Assistência Social, tá? Esse acordo, ele tem o objetivo de organizar e comprar equipamentos para proteção, tá? Para servidores e o público que for atendido dentro das agências, tá? Mesmo com a nova data prevista, o presidente do INSS também reiterou que a reabertura das agências poderá ser novamente suspensa. Tudo vai depender das condições sanitárias para o pleno funcionamento das unidades, ok? Leonardo Rolim explicou que estão sendo consideradas condições específicas dos estados sobre as medidas de distanciamento social. O INSS está comprometido com a segurança e com a saúde dos servidores e dos cidadãos. Ok, gente? Então é isso. Nós temos aí uma nova reabertura, né? Uma nova data para reabrir. E também pode ser suspensa. Então, enquanto tiver esse lance de pandemia, nós temos que, né, as agências não vão ser abertas, tá? E é isso que está acontecendo, gente. Canal Programas Sociais, vamos finalizando essa informação, tá? É um vídeo curto, mas é um vídeo que, né, fala sobre a reabertura das agências e é muito importante, tá bom, gente? Obrigado a todos e até o próximo vídeo.